Boa noite, pessoal. Tudo bem? Eu sou Hudson Moreira, apresentador aqui do Dicas do Brasil. E olha, hoje temos uma live especial com muita música, muito amor, vai ser divertido. A dupla sertaneja Fabrício e Henrique. Eu já tô escutando aqui, ó. Olha aqui, ó. Esse feat aqui com a Japinha Conde. Eles estão chegando aqui. Eu espero todos vocês pra gente bater um super papo que vai ser uma delícia pra falar dos lançamentos, dos trabalhos deles. Muita coisa boa, né? Das novidades. E a gente interagir. Então sejam bem-vindos. Quero aproveitar, né? Enquanto os meus convidados não chegaram aqui, pra falar pra vocês que essa live vai ficar salva sim aqui no nosso GTV do Instagram e também no nosso canal do YouTube. Você pode seguir Dicas do Brasil Oficial. Tem várias entrevistas sensacionais e eu espero você. Deixa eu ver, o pessoal tá sendo avisado que estamos ao vivo aqui. Enquanto isso, eu tô ouvindo uma música aqui, ó, tô me divertindo, tô relaxando, quero que todo mundo chegue aqui pra gente bater um papo da melhor qualidade, gente. Deixa eu ver se meus convidados chegaram, cadê eles? Peraí. Olá, todo mundo que tá chegando, gente. Eu tô aqui esperando os meus convidados. Tô vendo se eles estão online, tá? Já tô aproveitando aqui, que aqui é rápido o negócio. peraí. Deixa eu ver, cadê eles? Pra gente bater um super papo, gente. Enquanto isso, você que tá chegando aí, pode mandar sua pergunta, tá? Aproveita, manda essa setinha aí, convida todo mundo aqui, ó. Tem uma setinha aqui embaixo. Convida todo mundo pra participar da nossa live. Henrique já está aqui, vou convidá-lo. Peraí que a gente vai se conectar, Henrique. Peraí. Opa! Boa noite! Boa noite! É o Hudson? Isso, Hudson! Hudson, prazer. Henrique, Fabrício Henrique. O Fabrício tá atrasadíssimo, porque pegou um engarrafamento. Eu peguei um engarrafamento pra vir pra cá. A gente tá na correria, eu tô no estúdio aqui, a gente tá gravando. E o Fabrício pegou um engarrafamento monstruoso aqui em Goiânia pra chegar, então... Mas tá tranquilo. Tá tranquilo. Primeiro, seja bem-vindo, tá? Muito bem-vindo. Coisa boa ter você aqui. Daqui a pouco ele chega aqui, mas a gente vai batendo papo. O enquadramento tá bacana? Como é que tá? Tá bacana aí? Tô até escutando aqui, tá vendo o final? No fundo aqui, ó. Tô cruel. Essa moda é boa, hein? Eita, essa moda é boa, hein? Quero saber tudo, cara. Peraí, deixa eu abaixar um pouquinho aqui. Já, o pessoal está sendo avisado aqui que estamos online, estamos ao vivo. Já falei para todo mundo também que essa live vai ficar salva no nosso GTV e também no nosso canal do YouTube. Muita gente passa para assistir depois, que é Dicas do Brasil Oficial. Coisa boa. Que bom a gente interagir aqui, conhecer muito a vida da gente, a gente contar um pouco da nossa experiência de vida. É verdade. Muito bom, né? Sim. Bom, já que você falou que tá aí no estúdio, eu quero saber, vocês estão gravando? O que vocês estão aprontando aí? Tem alguma novidade? O que tá acontecendo aí? Olha, a gente no começo do ano agora, no mês de março, a gente gravou um EP com 8, 9 faixas, né? Inclusive essa com a Japinha, que a gente ainda não soltou as outras músicas inéditas também, que tem 3 Pupurri, tem mais umas 6 músicas inéditas. Olha só. E vamos começar a soltar agora de 15 em 15 dias cada faixa. E agora a gente tá preparando uma coisa de Nordeste, que é um... Olha. O Nordeste tá vindo com força, né, cara? O forró tá muito forte no Brasil. Sim. E a gente se ligou pra isso, né? A gente tá muito ligado nesse lance do... Porque a música sertaneja a gente tem que estar sempre ligado. E os ritmos, né, são muito variados, né, no mundo da música sertaneja. Então a gente tá fazendo parcerias... Agora com a galera do forró também, né? Bastante parceria. Vamos gravar um DVD no final de agosto. Já tá marcado no dia 31 de agosto, que dará numa terça-feira, com várias participações, vários artistas grandes aí a nível forró. Essa gravação vai ser em Goiânia? Um projeto Nordeste. Oh. Um projeto Nordeste, assim. A gente tá muito feliz, cara, porque assim... A música, né, a sertaneja, tá passando por um momento muito, assim, de mudança, né? Então a gente sentiu que a gente tem que entrar nessa mudança também, com certeza. Essa música que vocês gravaram, né, a Japinha Conde, também é do forró, né?
Fizeram Já tem esse filtro a aí. moça maravilhosa do forró, né? De Fortaleza, se não me engano, Fortaleza, Maceió. Ela do nada começou a fazer sucesso com o vídeo dela lá e bombando aí no Brasil agora. Gravou seu DVD com várias participações. E a gente fez um convite sensacional para ela e ela aceitou, né? Olha E só. deu super certo aí a parceria. Que coisa boa. Vocês, eu quero saber agora uma curiosidade. É, a gente falou de feat e tal, né? Vem coisa boa aí. Vocês vão gravar esse DVD em agosto, mas vocês já têm um DVD, né? Que foi o que tem várias, inclusive tem outros feats, Maiara e Maraíza, tem o Marrone. Tem. Vamos por etapas. A gente gravou um DVD antes da pandemia acontecer em 2019, em dezembro. A gente gravou Sim. esse DVD em Goiânia. A gente não sabia que ia vir essa loucura dessa pandemia, né, cara? Então, assim, a gente gravou o DVD em fevereiro, quando a gente lançou. Já veio março, já veio a pandemia, já parou tudo. Então, assim, a gente ficou. Esse trabalho, ele ficou, assim, um pouco amarrado por causa dessa pandemia, né? Por causa de falta de shows. Sim. Aí a gente depois gravou uma participação com a Mayra Maraíza nesse lance das lives. Como a gente estava parado, a gente convidou as meninas para fazer participação, elas aceitaram. A gente tem amizade há muitos anos, né, cara? Que é a Muitos música anos. para quem namorar, né? Para que namorar, cara? As meninas foram sensacionais aí, abrilhantaram o nosso trabalho com essa participação também. Aí vem agora esse EP que eu gravei em março e mais esse projeto de forró que a gente vai gravar no final de agosto. Então, Olha só, tá a chegando, né? coisa tá chegando, cara. Não Não dá para, para né? O tempo não para. parar, né? É porque realmente, assim, acho que a pandemia, né, ela deu uma bagunçada aí na vida artística, não só da artística, mas falando dos artistas, né? E eu me incluo, mudou a vida de todo mundo, né? Porque quem é do teatro, quem é dos shows, enfim, a gente precisa da aglomeração, né? E mudou tudo, né? Porque esse momento tá difícil, as coisas estão voltando, mas. É, eu vejo que vocês estão bem, de forma, presente, né, agora no conteúdo online, né? Mudou muito? Você acha que vocês tentaram agora estar tá mais presente nessa forma digital, assim, para que as pessoas, liguem a música, a imagem de vocês? Nossa, mudou completamente. A gente, eu não, eu vou te falar uma coisa de coração. Eu não era tão ligado à internet como eu tô agora. É claro que eu tenho Sim. Instagram há muito tempo. Só que o ramo da música mudou totalmente, cara. O Spotify, o Deezer, o YouTube. Você tem que estar se atualizando muito rápido, porque o celular hoje é uma arma, né, que você tem na mão ali a todo momento. Então, a gente tem que estar atualizando com TikTok, com vídeos engraçados também, porque agora a gente tem que fazer isso também, né? A gente tem que gerar conteúdo toda semana, uma série de conteúdos para as pessoas continuarem seguindo, continuarem pedindo as coisas, não só música, uma série de coisas. Então, assim, mudou demais. Com a pandemia, então, ficou uma loucura. Agora você, Ficou. essa, claro que a gente, né, tá vendo esse tempo, né, falando do Brasil aqui, que as pessoas estão voltando aos pouquinhos e tal. Vocês pretendem, tem um pensamento aí de volta para shows, né? É, esse ano ainda, em número menor, ou no próximo ano? O que que vocês pretendem, assim, já que vocês vão ter novos lançamentos aí? Olha, a gente está na esperança muito grande de fazer alguma coisa em novembro já, né? Novembro, Fim outubro, de ano dezembro, assim, também. final de ano, né, cara? A gente tem uma esperança muito grande disso acontecer. Já vamos terá daqui a pouco quase 2 anos, né? Então é uma loucura, né, cara? Então, assim, a gente espera muito, muito, muito mesmo. Aliás, eu estou aqui no estúdio também, a gente não está só vendo repertório de DVD, eu tô vendo repertório de show, a gente tá montando nosso show agora, de estrada. Então, assim, é muita coisa reunida, Não é não é só só. isso, né? Então, assim, uma série de coisas, já estão ligando, marcando com a nossa equipe também. Então, é uma série de coisas, né? Não é só DVD, é um conjunto de coisas, é uma equipe que tá parada há muito tempo aí também, que tá querendo voltar, né? Então, é isso. Sim, que precisa voltar, né? Envolve tanta gente, né? A gente sabe disso, que não é só quem tá ali cantando no palco, é uma equipe gigantesca, principalmente para viagens, né? É, vocês
Eu vi que vocês se uniram como dupla em Fabrício chegou aqui. 2019, né? Fabrício chegou aqui. Chegou? Opa! Acabaram Chegou. de perguntar aqui, ó. Alô, rapaz, como é que Pedrinho, você boa tá? noite! Tudo bem? Alô, mas desculpa pegar um Pode tomar trânsito. sua água aí, pode dar uma respirada. Peguei um trânsito. É Trânsito mesmo? violento. Não, mas chegou, pode tá tranquilo. Seja bem-vindo. Obrigado. Coisa E aí, como é que tá boa. aí? Aqui Como é que tá aí? estamos esquentando o papo aqui, ele já adiantou muito um monte de coisa. É, já perguntaram de você aqui, cadê ele? Eu falei, não, tá chegando, calma, vai dar tudo certo. Mas a gente falou sobre alguns projetos, né, que já estão acontecendo e dos que vão vir a acontecer. E eu queria aproveitar, né, já que você chegou aí, para vocês me Tá contarem um ruim pouco sobre também. como foi. Internet. Opa, peraí, deixa eu ver se é a nossa Agora conexão. Opa. voltou. Doutor, é. O que vocês me contassem? Vocês se uniram como dupla em 2019, né? 2019 a gente uniu, como eu te falei, nesse repertório de 2019 antes da pandemia. A gente soltou um DVD com 17 faixas, né? Participação do Coronel, do Marrone, nosso amigo. Grande Eita! amigo nosso, né, É. parceiro? E daí pra frente, só alegria, né, parceiro? Alegria, Apesar da graças a pandemia, Deus. mas estamos firme e Mas antes forte aí, graças disso, antes de vocês se unirem como dupla, vocês já eram amigos? Como é que era o caminho de cada um até vocês falarem assim, não, vamos fazer uma dupla, até isso acontecer? a Deus. Você quase não conversou. Não pode falar que você está num bar, não vai. Você está igual o carro que você esquentou. Faustão, é? A gente sempre encontrava em festa, sempre ouvia falar do Fabrício, Fabrício Marques, tal, tal. Rapaz, o cara é gente boa. Mas aconteceu da gente encontrar. Foi em 2019 mesmo que a gente conseguiu encontrar e pensar nesse projeto. O Fabrício, como um grande empresário conhecido no ramo de shoppings da 44 aqui em Goiânia. E ele falou que tem um grande sonho na vida dele, que é cantar, né? Então a gente vamos entrar de Boa. cabeça e tanto de cabeça, Ó, né, gente, vamos parceiro? chamar o povo para entrar na live, gente. Vamos animar esse Vamos, povão. vai. Animar esse povão aí, Bora, gente. povão, Vamos vamos lá, entrar vamos na entrar. live aí. Tem um Quem aviãozinho aqui do assinar, lado. chama outras pessoas para entrar. Estou precisando de vocês aqui da audiência. Não é É não, isso parceiro? aí, ó. Manda esse aviãozinho pra galera aqui do lado. Convida todo mundo. E eu falei aqui no começo, Fabrício, que também a nossa live vai ficar salva no IGTV do Dicas do Brasil Oficial e também depois pro YouTube. Muita gente acaba assistindo depois. Então, bom pra galera saber também. Mas vamos convidar todo mundo. Mas então tá, vocês formaram a dupla. Tem esse tanto de coisa boa aí. Vocês não podem contar nada sobre o DVD novo, assim, de algum convidado? É tudo surpresa? Assim, não é surpresa, mas são pessoas que estão aí bastante tempo já no mercado e pessoas também que estão em destaque também no forró também. Então, assim, né, parceiro? A gente focou muito no Nordeste, né? Eu comentei com ele do projeto que a gente está no Nordeste agora, que a gente vai iniciar Massa. agora, né? E vai ser uma coisa muito bacana. E comentei do EP que a gente vai soltar agora de 15 em 15 dias, que a Bom. gente gravou em março agora. É continuação do Parece trabalho, bacana. né? Tudo muito quentinho, né? Esse de março, então, tá super, super recente, né? Recente demais. Agora, tem alguém que vocês. Eu sei que vocês estão. Agora focados aí também na galera do forró, mas tem alguém do sertanejo que vocês gostam? Acredito que muitos, mas que vocês admiram, que vocês querem ainda fazer um feat aí, independente com ou sem clipe, que as Leonardo é pessoas um, gostem. muito, né? O Leonardo a gente admira muito e é um grande parceiro, irmão da gente, né? A gente tem um sonho de gravar com ele também, né? O Leonardo é. Todo mundo, Nossa né? Senhora, o Leonardo é o rei, né? Rei da música Sem sertaneja aqui do dúvida. É, Leonardo marcou tanto aí, marca ainda, né? O mundo sertanejo, né? Além de ser um cara que, no começo da dupla, ele tá sempre acompanhando e tal. O Fabrício vai lá na casa dele, encerra uma boia na casa dele, Então, uma planilha lá, 0800. mostra as Olha, músicas uma tudo coisa nosso boa. pra ele, aí vai encerrar uma boia, né, parceiro? Sempre encerra, né? Sei lá, 0800 na faixa, faço da gama. Pô. Eu fiz um trabalho aí de uma publicidade em Goiânia. Gostei muito, inclusive. O pessoal de Goiânia é muito, muito legal, né? Assim, é aberto, né? Isso, eu sou mineiro, né? Então, tem essa abertura, assim, muito parecida. E aí me falaram Demais. muito do Leonardo, né? Que essa galera que eu gravei, gravou com o Leonardo um comercial aí. E que ele é gente boníssima. Mas é que ele pedia, que ele falou, olha, eu tô de boa aqui, gente. Vocês podem durar o tempo que vocês quiserem de gravação. Tendo bebida, eu tô tranquilo. É verdade isso? Eu dou a B8, menino. Tu bebe, menino. Tu é doido. Lali bebe, hein?
acompanhar até umas passagens boas com ele, pai. Olha só, deve ser difícil de acompanhar. Teve um dia que nós bebemos uns vinhos e eu tava tão ruim que eu levantei da mesa e falei assim: Meu Deus, eu tô ruim demais. Eu tava dando labirintite. Já olhei pro lado esquerdo pra ver se não tinha um muro chapiscado. O maior inimigo de bêbado é muro chapiscado. Falei assim: Não vi nem um muro chapiscado. Mas eu falei o seguinte: Falei, rapaz, se eu tô ruim, você imagina o Leonardo. Porque o Leonardo, eu tava bebendo vinho, mas bebia água. E ele tava bebendo vinho sem água. Sem beber Tá. água pra hidratar. Rapaz, o que sou. Já viu que as máquinas de costura costuram zigue-zague? Eles estavam andando mais Sim. ou menos do jeito. Aí no outro, eu cheguei em casa, custei, dentro do nosso condomínio, custei chegar em casa, ele também chegou em casa, mas aí eu tava tão tonto que eu dormi dentro do carro. E eu, no outro dia eu preocupei, falei, rapaz, eu dormi dentro do carro, como é que o Leonardo ficou? Liguei pro caseiro dele. Ele caiu numa piscina, ele ficou de meio metro de água, ele ficou 2 horas sem ver essa piscina. Sério? Ruinando a Meu Deus piscina. do céu. Ei, mas Será que eles tem gostam de umas fases beber? boas, rapaz. Ô, meu É, eu te parceiro. pergunto, será? Tá um vento, tem que ter cuidado. Agora, ó, a gente aqui estamos na live, eu sei que vocês já fizeram live, mas eu falo cantando mesmo, né? Assim, de show. Antes de voltar, né? Que a gente sabe, como falamos aqui sobre essa coisa da pandemia e tal, vocês ainda têm vontade de fazer outra live, um show de apresentação? Ou isso é uma coisa, não sei se entrega muito próximo trabalho? Como que tem sido esses pensamentos aí para projetos futuros? A gente tem uma experiência de outras lives de alguns companheiros. A gente fala artistas grandes que não estão tendo bons resultados com as lives mais, né? Porque o povo está enjoado de live, né? O povo enjoou bastante É live, muita difícil, live. muito tempo de A live, né? tendência Um agora é ano e meio. parar mesmo, né, cara? Acho que a tendência agora é pensar que a gente está fazendo no estúdio, já pensando em show já. Começando a montar o repertório de shows e se Deus quiser, como eu te falei, em outubro, a gente conseguir dar os primeiros passos aí na estrada, né? Todo mundo voltar, fazer o que gosta, né? Com certeza. Mas isso é Sim. assim mesmo, né? O mercado mudou muito, né? O Mudou, mercado mudou dos bastante shows. para todo mundo, né? Assim, tudo mudou, né? Mas eu acho não, acho que eu tenho certeza mesmo que quando tudo voltar também, todo mundo vai estar com tanta vontade de sair, de ir ao show, de ir ao teatro, de, enfim, de ir para bares, assim, e ter esse contato, né? Que eu acho que é o que a gente precisa, que todo mundo vai estar muito disponível, né? E Eu não aberto para compro a ter curva isso. disso. No futebol, qualquer jogo que tá tendo lá é 60 mil pessoas, 80 mil pessoas. O povo tá louco para aglomerar, né, parceiro? Nós também. Todo mundo, né? Todo mundo, Doido para ninguém aguenta aglomerar. mais ficar preso, né? Eu tenho que vacinar amanhã. Se eu vacinar amanhã? Amanhã vacina amanhã, viu? É mesmo? Eu Olha, já então vou ter já vacinado agora. primeiro passo. Já tem uns 2 meses Meu IPVA tá atrás. vencido já há muitos anos já. Pra isenta. Aos 62 anos já era pra ter. Você não vacinou, né, cachorro? Vacinei, né? Não vacinei. Vacinei. Sacanagem, né? Eu também tô doido para vacinar. O negócio tá devagar, mas tá indo, viu? Ah, mas não chegou a 25 anos ainda, vai demorar Chegou, ainda. é, 25 não Quem chegou ainda, dera, né? quem dera. 25 é só ilusão. Aí a gente engana aqui, mas já passou um pouquinho, hein? Vai te dar uns 25, né? Tá novinho, cara. Olha, Novinho. eu tô com 36, mas eu agradeço pelo 25. Tirei um pouquinho da Novinho, barba, já deu uma diferença. novinho. Você pegou estrada de chão, não, né? Pegou estrada de chão, não, rapaz. Tá bom, novinho. Oh, coisa boa. Agora, eu quero saber uma coisa. Esse planejamento, né? Eu sei que veio aí com a pandemia de shows. Vocês já tinham shows programados quando veio a pandemia? Ou de abertura de shows, ou shows já de vocês pelo Brasil aí? A gente fez, né? A gente fez um show aqui com o Jean Giovanni, né? A gente fez em Ribeirão Preto um show com o Jean Giovanni e o Guilherme. A gente já estava começando a rodar. A gente tinha um show na semana que parou tudo. Não sei se é Vaca americano, louca. Vaca Louca em São Paulo. Não sei se é Ah, americano, não sei onde fica. Americana E São foi Paulo. cancelado. A gente fazia a abertura do show do Bruno Marrone. Então, assim, Poxa, que a gente já legal. estava iniciando. A gente estava iniciando os projetos já todo vapor, então assim, cortou tudo e a gente teve que se reinventar, né? Como eu te falei lá, com as lives e com a internet, com conteúdo, com isso tudo, né, cara? Essa loucura que Agora eu tenho uma virou no dúvida. meio, Você né? falou aí de reinventar. De um tempo para cá, né, que as redes sociais estão mais em altas, as pessoas estão muito voltadas a isso.
Alguns sertanejos estão entrando aí nos reality shows. Eu queria saber se vocês teriam coragem de entrar aí ou não teriam, porque é uma exposição muito grande, né? Esse menino aqui ele Só não gosta. tem a sorte, né? Só tem Vontade tem. sorte, né, Só parceiro? não tem a sorte. Um abraço também para Viviane de Faina, que entrou aí. Ô, Viviane. Um abraço Alô, para Viviane de Faina. Faina! Opa! Viviane de Faina, isso aí, Abraço para mano. Viviane de Faina, O que nosso fã chegou aí. clube também, a galera do fã clube tá com nós aí, ó. Isso é, tem uma galera passando por Ó, tô aqui, vendo aqui coisa boa. dourado camisetas. Mas será que é o douradinho das camisetas? É bom demais, meu amigo. Tá me devendo. Brincando, é brincadeira. Então vocês entrariam se rolasse um convite? Entraria o Henrique aqui, que ele sonha isso. Ele É sonha. mesmo? Eu Não sou um sei que ele cara. vai sobreviver, que amanhã deve dar uma voadeira nele aqui. Eu sou um Eita, cara. cara. Eu sou um cara mais reservado, né? Sou um cara mais reservado. É pra você ver que ele é tão reservado, conservado, que tá bonito e fica igual, né, conservado, depois fica com gelo. No gelo, né? Figura. Eu falo isso porque assim, é um risco muito grande, né? O reality pode dar muito certo ou muito errado, Pode dar muito né? errado. E esse ano tivemos aí o Rodolfo, que a música explodiu, né? Eu acho que uma das músicas mais tocadas, né? O Batom de Cereja, um exemplo que o Big Brother deu uma impulsionada muito grande, assim. Com E é um certeza. puta de um artista, né? Um Baita de um artista artista, né? maravilhoso, uma artista muito consagrada aqui em Goiás, no Brasil. Então, são artistas que a gente também admira e parabéns para o Rodolfo estar na posição que está hoje. Lutou muito, muita luta. Israel Rodolfo. É verdade, né? A dupla aí com tudo. Bom, eu quero saber se vocês podem dar alguma palhinha aí de alguma música pra gente. Pra... A gente vai assistir. Ó, pessoal, mandou aqui. Ó. Eu mesmo, Dourado da Dourados Camisetas. Dourado. Dourado camiseta. Camisetas. Tá Carol meio de Manaus. travando aqui, mas a Um gente tá beijo olhando. para Carol de Manaus também. Carol, fã clube, um beijão. Carol também é Galera do fã maravilhosa. clube Pra aqui. galera de Podem mandar suas Manaus. perguntas aí. Aproveita, manda setinha, convida a galera. Deixa eu ver aqui, ó. Deixa eu ver se tem pergunta aqui. Peraí. O povo tá pedindo aqui se pode ter uma palhinha. É isso? Pode? Claro, pô. Vamos fazer aqui Adeus Mundo Cruel, ó. Opa, vamos. Amor, volta, amor, volta, amor, volta. Senão eu vou beber leite com manga. Eu vou chupar mentos com Coca-Cola. Cometo uma loucura se você não volta. Eita, moda boa, hein? Cabecinha de piau. Quem que eu chamo de cabecinha de É o piau? Denise aí, ó. Tava pescando com você agora esse final Rapaz, de semana. Denise, não tem jeito, não. Vai trabalhar, Denise. Cabecinha Com de piau, certeza. olha só. Pois é, cara. A gente tá aí, graças a Deus, feliz com o resultado que a gente teve, apesar da pandemia, né? Mas tudo indica que a gente vai voltar em breve, né, parceiro? Deus Fazer shows, quiser, né? né? E a gente tá como vocês da história. Fazendo repertório novo para preparar para esses shows aço que vai vir. Nós temos fé em Deus que a gente vai fazer bastante show. Nem que a gente faz 0800, mas não vamos fazer. Deus está Ah, ó, conosco. eu sei que eu quero ir, viu? Eu quero ir em algum show aí pelo Brasil para assistir vocês aí. Quero saber Deus todos os leva essas lançamentos, quero palavras. estar por dentro. Vai ter todos. Se você quiser contar tão show nosso, nós vamos aí na faixa, não é? Bora! Vassalhão. Ah, aí Vassalhão. sim, hein? Tem vontade de trabalhar, né, que a gente está. Sem dúvida, para ficar parado não dá, né? Agora então, vocês tiveram que se adaptar. Vocês estão aí no TikTok também? Estamos apanhando o TikTok, na realidade, Nós né? estamos começando a aprender, Estamos começando a recém-nascido, o aprender. embrião. Mas o TikTok, Começou. claro, que tem umas pegadinhas muito grandes, né? Que você tem que fazer umas dancinhas. Eu tive que fazer uma dancinha aí que eu Brincadeira. fiquei 2 horas no hotel com ele para aprender. Então, Que assim. isso, é difícil mesmo. Eu vi outro dia a Jojo Todinho falando, gente, eu desisto. Para mim não dá muito TikTok. Eu sou mais para assistir, mas tem um tempo ali, né? É difícil. Com certeza. Então, assim, eu para dançar eu parece um cipó, né? Assim, sem mexer É nem legal a. que esse colchão eu tô bom. Então, Quadrado. assim, quadrado e. Como é que faz? Nunca vi um frigobar. Sacanagem. Agora eu quero que vocês mandem aí, aproveitando aqui, para quem quiser achar vocês aí em todas as redes, né? Eu acredito que vocês estão no YouTube, TikTok, Facebook, Instagram. Como é que as pessoas te acham? A gente achou no Instagram, Fabrício Henrique, né?
no Twitter também, Fabrício Henrique, Ah, no Twitter. TikTok, Fabrício Henrique também, no Facebook, nós estamos em todas as plataformas digitais, inclusive no Spotify, no Spotify, no Deezer, Deezer. no Apple, no YouTube. E vamos lá, gente. Vamos acessar a gente aí. Que a gente vai ter muita novidade agora, daqui para frente, até o final do ano. Muita coisa aí Deus bacana quiser. E saindo. quiser também, nós fizemos uma parceria com a E eu vou NASA. falar, com certeza. E eu vou falar pra você. Tem música romântica, tem música dançando, tem forró. Vai ter trem demais, gente. Eita, Galera, muita coisa fala assim, boa. esse povo é foda, eles cantam tudo, eles vão embora. Vambora, vai Jackson, um grande com abraço para mim. Bento Gonçalves, uma cidade maravilhosa que o Jackson nós. está. Rapaz, o Jackson Jax aí está aí fala. seguindo a gente. Obrigado, Jackson. Obrigado, Opa, coisa Jax. boa. Agora eu queria saber sobre essa letra da música Pra Que Namorar, que foi com a Maiara e Maraísa. Essa música é uma música forte ali. Ela foi mais para as mulheres. Como é que foi esse pensamento aí, inclusive, de chamar uma dupla feminina para dividir com vocês aí essa música que toca ali, hein? Essa música foi para quem tá levando chifre mesmo, filho. Foi Eita, fácil, não. então vai ser homem e mulher. Ferrou, ferrou. É, porque os dois lados, né? Fé Das pau. dois lados. Ela é mão dupla. Vai lá, você. Inclusive, eu comprei um carro teto solar e eu também comprei um conversível. Ah, pro chifre sair. Brincadeira, meu gente. Tá Brincadeira. brincadeira. É Mas brincadeira, brincadeiras não, à parte, é brincadeira. pra Mas ninguém, né? vamos falar a verdade também, né, gente? Que não é só homem que trai, mulher também trai, não é só mulher, é homem. Hoje em dia essa música vai para os dois, né? Homem e mulher que tem quem quer namorar e quem não quer, né? Se é pra trair, se Se é é pra pra mentir, pra fazer deixar chorar, pra pra que que namorar? Se é namorar? Se é pra pra trair, se é pra mentir, fazer chorar. Fala tudo, cara. Oh, Você vai saudade. trair, você vai mentir pra quê? Você tá namorando, você vai fazer isso, cara? Pelo amor Pra que de Deus. namorar, né? E as Não. meninas arrebentaram aí, cara. Sem dúvida, né? Inventaram a nossa música aí muito mais Pra gente aí, foi um né? sonho, né? Cantar com as meninas foi um sonho, né? E Sonho. um sonho que virou realidade e a gente Vocês E cantam bacana que muito foi bem, na né? live, Eu né? pude. Foi na live e já aproveitou, elas já cantaram com a gente nessa live. Saiu todo mundo do grau nessa live, né, parceiro? Todo Todo mundo mundo grau. cantilenado. Eita! Eu ouvi falar que elas Rapaz, também gostam de um goró, é verdade? Vocês também? gosta, viu? Elas É gostam. Elas gostam mais de borazinho. Elas já vão. o quem não gosta de beber, né, gente? Beber é bom Quem é que demais. não gosta? Com moderação, né? Com moderação. Beber com É, não, moderação com uma sempre. atenção e depois eu dou, mas eu vi que dá todo mundo. Eu vejo muito assim alguns artistas, principalmente do sertanejo, né, que tem esse esquenta ali para já chegar no palco com tudo, né? É, para encarar o público, enfim, e também para acho que para cantar esse estilo de música com mais verdade ali. Claro, você está bebendo, você está se divertindo. Então acho que traz essa energia ali, né? Você está se sentindo em casa. Acho que o show é isso, né? É, de trazer ali para você. Verdade, né, Henrique? É, com certeza, Energia. eu acho que assim, é uma troca de energia muito bacana. E eu, quando eu subo, nós a gente sobe no palco, ainda a gente não subiu no palco ainda numa sequência, a gente fez um show só e parou. Mas quando a gente sobe no palco, realmente é para dar tudo que a gente tem mesmo, passar toda a energia. E as pessoas sentem isso, as pessoas que estão lá embaixo, elas sentem com certeza a emoção que você está passando ali, o sentimento que você está passando ali, elas estão ali para ouvir você, né? Então, para sentir várias coisas ali do show ali, então é Várias muito energias bacana, positivas com e certeza. povo xingando também. Só pode passar a energia das contas, né? Né? A gente, na Das contas, verdade, quando pelo amor sobe de no Deus. palco, a gente vira um para-raio. Vira um para-raio. Todo tipo de energia sai assim. Inclusive, mais ou menos, o cobrador, nota promissória, Serasa, SPC, recebendo tudo. O problema Eita, é da estar ali no hora. momento. Serasa, a gente tá correndo, gente. Pelo amor de Deus. Serasa não dá, né? É porque, na verdade, ele que expressa muito emoção e eu sou mais razão. Então, duplicado essas coisas comigo. Agora eu quero saber, vocês também compõem ou vocês escolhem pessoas que têm músicas que vocês falam, essas aqui vão dar certo, essa aqui pode estourar. Como é que funciona? A gente fala os dois, né, A Henrique? gente faz os dois. Principalmente agora que, nesse novo projeto agora que a gente vai gravar, a gente vai ter que compor muito. A gente vai estar na roda de composição, a gente É, vai isso se viver chama muito isso. edição.
A Então, gente assim, participa das edições e participa das também das audições, a gente participa das composições. audições e a gente vai ter que compor também junto com a galera também. A gente vai Olha que ter um legal. estilo próprio ali e a gente vai ter que compor com eles também. Na Agora, então, verdade, é emoção, pode né? falar. Na verdade, quando é bom compor, quando você briga com a mulher, quando você leva alguma coisa Você tem estranha na motivo. cabeça. É, tipo um chifre, aí você compõe mais com emoção. E geralmente, quando você não tá levando chifre ao mesmo tempo, quando você não tá sendo brigando ao mesmo tempo, então a gente acaba fazendo a música para essas pessoas que estão passando essas dificuldades emocionais, né? De coração, né, Henrique? Com certeza. E a gente faz Acho que é música por isso que as com a pessoas se galera. identificam, né? Identifica com a história. Isso que faz a música gerar resultado. Inclusive, você viu que tem música alegre, tá, que tá rolando aí. Por quê? Porque a galera tá cantando coisa para cima. Né? A galera do forró tá de parabéns, cantando um romântico no forró. É uma mistura bem legal. Por isso que tá esse sucesso todo aí no Nordeste. É verdade. Agora, eu queria saber, por exemplo, vocês falaram disso, né? De fazer os dois. É, quando não é. Quando vocês se unem para fazer composição. Mas tem esse momento que, por exemplo, vocês estão em casa, ou tô lá pescando, tô namorando, tô fazendo qualquer coisa, que vem uma inspiração. O que que vocês fazem? Vocês param e anotam, ou gravam áudio? Tive uma ideia aqui de uma música que pode. Com certeza, às vezes aparece um título de alguma coisa, você está vendo alguma coisa na televisão que você acha interessante. Vira tema. Vira tema. A gente estava em São Paulo, a gente começou a fazer uma música gospel, que não acabou, né, Não parceiro? terminou ela ainda. Não Porque tem terminou. vezes que ela se trava também. É, tem igual o Rei falou, o Roberto Carlos falou, tem música que fica 10 anos sem terminar ela, e de repente você precisa de outra pessoa para você terminar ela junto. Então, assim, tem essas situações aí, né? Da gente ouvir alguma coisa e pegar correndo. Olha, por Tipo isso. exemplo, Zezé fez um músico no avião, né? Dentro do avião, né? É uma Nessa música que ele série. fala, É, fez em 15 minutos. 15 minutos. Então, é inspiração, cara, composição. E a gente tá sempre perto da galera que tá compondo. Então, a galera é 24 horas emoção, 24 horas energia boa. Porque para compor tem que estar tá bem energizado. Tem que estar tá Tem que bem, bem estar aberto ali, mesmo. né? É, Para na verdade, na vir as música, não só ideias, pro... né? tem que estar tá, o cara quem tá bem. O cara, se não tiver bem. É, não sai coisa Não bacana, sai não. coisa bacana, que música é emoção, música é vida, né? Sem Música é dúvida. alegria. É isso aí. Mas Deus É, abençoe você, obrigado pela atenção que está nos dando aí. tá, que E eu isso. acho que tudo que é pequeno fica grande. Então, nós olhando, nós somos uma dupla que considero Que tá começando agora, começando, né? Somos um embrião, na verdade, e com certeza com Deus em primeiro lugar. Dando oportunidade para nós podemos ser grande também. Né, olha vamos só, fazer por estamos isso. O fazendo para sucesso isso. não tem idade, nem cor, nem tamanho, você sabe muito bem, mais do que eu, né? Então nós estamos na Não, humildade. isso é para todo mundo. Eu acho que a gente tem que correr atrás do que a gente deseja, né? E se É. ajudando também, que eu acho que é uma rede, né? A vida não é só talento, né? Essa certeza acho que vocês também têm, que são vários componentes, né, para que as coisas aconteçam, né? É, talvez um bom produtor, eu não entendo tanto na relação à música, mas o que passa por trás ali para que aconteça também, né? E essa rede, esse viral aí, que acho que é a internet também. E vai unindo, né? Uma coisa à outra. É, vai unindo. A galera tá perguntando por que eu tô on no meu Instagram. Gente, eu fiquei on no meu Instagram até segunda-feira, que eu tava pescando também, não pegava. Eu aproveitei e falei, ah, vou dar uma desintoxicada do digital. E Sim. eu acabei. Você tá se prostituindo na internet mais, não tava? Não, eu não tava prostituindo. Eu não tava me valorizando na internet. Eu tava muito expondo na internet. Acabei que eu dei uma desintoxicada pra. E a gente está lá com mais de 1 milhão de seguidores, eu até falando para os meus seguidores, não comentei que a gente tem uma live nem nada, porque eu estou desintoxicando. Mas Sim, é bom também, segunda-feira, né? partir de segunda-feira, estamos juntos lá na minha plataforma digital, com sucesso. E trazendo coisa nova, vamos fazer um curso maravilhoso, que o Van Amar vai ensinar esse povo a ganhar dinheiro nesse mundão de Deus aí. Você vai ver, vou ensinar muita Eita, gente isso é para bom, ganhar. ganhar dinheiro é bom, hein? Né, Jamil? Gente, quero muito agradecer vocês. Foi um prazer receber vocês aqui. Quero que vocês façam um convite aí para quem está assistindo agora, mas que vai assistir daqui a pouquinho aí no, nas nossas plataformas digitais, sobre o trabalho de vocês, como que as pessoas te acham, sobre o trabalho que vocês querem que as pessoas acessem lá. Claro que tudo, mas assim, dos últimos lançamentos. Enfim, a porta aqui está aberta. Aproveita aí para mandar um recado para todo mundo. Bom, obrigado você pelo espaço que você deu, né, Hudson? Obrigado de coração. A gente está aí
no começo de uma carreira, de uma trajetória, agora vai voltar aos shows, a gente está montando um DVD, está montando um show, estamos felizes demais na conta aí, porque vai vir muita coisa bacana. Estamos também em todas as plataformas digitais, né, parceiro? Spotify, Deezer, YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, mais ou menos. TikTok, mais ou TikTok, menos. tudo. Spotify, Mas Deezer. estamos aí de coração para vocês irem acompanhar a nossa história aí. É apenas um começo de uma história que, com certeza, a gente vai conseguir chegar lá no caminho que a gente quer. E a gente vai fazendo as coisas com muito amor, com muito carinho para vocês, gente. É para vocês mesmo. A gente quer subir no palco, né, parceiro? Fazer uma coisa bonita para vocês. Um abraço para Manaus. Eu amo Manaus, doido para pescar lá. Acabaram de falar aqui, ó. Quando vocês vão Sempre para quer Manaus, fazer. gente? Hã? É, um Vamos abração falar para aqui. Manaus. Ah, Inferno, a Viviane perguntou quando ela vai cantar Inferno. Ah, Viviane, a gente aceita, vale a refeição, tique, qualquer tipo que você quiser trazer. De cartão do SUS, a gente pega tudo, Viviane. Vacina, estão aceitando tudo. Vacina nós pegamos também, primeira dose nós pega também, na segunda nós pega também, porque não vacinamos ainda. Viviane, nós pega tudo, tá bom? Oh, E Deus coisa boa. abençoe vocês, que vai lá no Fabrício Rico, todas as plataformas digitais, vai lá ajudar nós lá, gente. Segue nós lá, E gente. segue nós firme Obrigado, lá. todo mundo. Então, É por isso aí, Deus, gente. abençoe. Muito Um grande obrigado. abraço. E o senhor agradeço pelo espaço. Aqui no Goiás, a gente fala assim, quando o cara é ajeitado igual você, se você fosse um boi, seu nome ia ser Jeitoso hoje. Seu De nome ia ser mais novo, é Jeitoso. Parabéns, viu, Hudson? isso aí. Coisa boa. Bom, eu que agradeço mesmo, né, vocês aqui na página, é um prazer. Espero que vocês possam voltar para falar de muita coisa boa que a gente encontra aí nesse caminho, né, aqui no Dicas do Brasil, em shows. Vai ser um prazer. E voltem mesmo quando quiser. Obrigado mesmo. Obrigado a todo mundo que participou. Eu que Obrigado, a agradeço. gente Deus abençoe, agradece. viu? Sucesso O para Ailton vocês, até viu? perguntou Obrigado aqui, ó, mesmo. quando vocês vão para São Paulo? Calma, gente, que eles vão rodar o Em Brasil já breve, já. em breve. São Paulo, a gente ama lá a Sampa. A gente ama a Sampa. Em breve, em breve, em breve. Ailton, em breve a gente está aí, viu? Um grande beijo. Com Bota certeza. mais um. Gente, Valeu, então um grande obrigado. abraço para vocês. Muito obrigado, viu? Boa noite. Deus. Boa noite Deus com Deus abençoe. também, cara. Tchau. Valeu. Valeu. Sucesso. Sucesso. Obrigado.